Bom dia, boa tarde, todos aí, boa noite. Vou tentar mostrar para vocês aqui alguns bichinhos aqui da natureza, da roça, que é roça mesmo, em Goiás. Tem alguns sons aí, ó. O capim já tá secando. Tem um barulho das galinhas aqui atrás. Tem um barulho das rolinhas. Olha lá. Tá um pouco longe. Tem uns passarinhos aqui fazendo barulho. Eu não sei o nome dele. Aquele... Não sei se dá de ver ali. Olha lá. O barulho da natureza aí. Vou tentar aqui embaixo ver se ele deixa. Não vou não, tá lá. Ó. Ó lá. Aproveitando a sombra da árvore. E a rolinha tá do lado aqui cantando. Atrás as galinhas. A Luana deve ter botado um ovo ali. Pra vocês verem o som. Quem gosta da roça. Vou mostrar pra vocês ali os cocá. Galinha de Angola, como tem gente que chama. Na nossa região é cocá. Capote também. Aí. Bênção de Deus. Que é assim, roça. Ali uns anu preto voando. Aí eles vêm atrás de comida. Olha lá, tanto de rolinho. Tem ali 12 que tá no chão. 3 no chão. Aí em cima desse outro 4, tem mais 3 em cima. No chão. Aí subiu mais um. Aí, ó. Mas eles voaram ali pro... quase todos no chão. Tem muitos, a gente não consegue ver todos. Ali, voando. Aí ficou só essa aqui. Voa agora. Aí, gente. Coisa da natureza. Vou mostrar ali os pezinhos de palma.
Tudo coisa que serve de alimento para os animais do campo. Aqui, as palmas aqui, tá seco, mas essas plantas elas gostam também da terra seca. Não morre fácil. Mas tem que estar aguando também. Então, coisas da roça mesmo. Ó, barulho das rolinhas. Passou um besouro agora. Ó, fogo pagou. Muitas, uma canta de um lado do outro. Coisas da natureza. Então um abraço e que todos com Deus. Deus abençoe.